Tá, só falta agora a Cuba aqui. A Cuba tá lá na coroa. Legal. Mas aí já dá pra ver Já dá para ter ideia, né? como que ela ficaria, né? Sim. Ô Selvagem, Oi. a gente viu a obra, né? Agora vamos falar um pouquinho do artista? Vamos ver o que a gente fala aí. Desculpa, vamos desligar essa luz aí, né? Vamos. Vamos desligar, fica muito difícil. Aí, Beleza. agora ficou mais legal. Se você quiser sentar também, quer sentar? Não. Vamos sentar, né? Então, o Selvagem, que é o apelido da Selvagem, que eu nem sei seu nome, vou É perguntar. Genilson. Genilson, né? Prefiro que seja que chame de selvagem mesmo, já é Já é costume. o conhecido, né? É. Então, o Selvagem é meu vizinho aqui no, em São Francisco Xavier, e na roça, e veio me chamar para mostrar o torno dele e as obras dele. Acontece que o Selvagem, ele é alagoano, né? Alagoano. E eu queria que você contasse um pouquinho, falasse seu nome, onde você nasceu, a cidade, como é que era lá e como é que você começou nessa história de lidar com madeira, porque não é de agora, né? Não, eu na verdade eu comecei com 13, 14 anos limpando a oficina, né? Do seu Elesi. Eu vou dizer que aquilo ali foi um segundo pai, né? Ele hoje deve ter uns 80 anos. Mas Cara, ele não tá mas trabalhando mais. nossa, é uma pessoa maravilhosa. E quando eu vou lá, eu dou aquele abraço de pai, que é gostoso. Ele me chamava de Ia. Ô, Ia, você e tal. Eu, beleza. E eu sempre pergunto do torno dele. O torno tá do mesmo jeitinho lá. Eles pararam de mexer com o torno, né? Só É quando é. madeira, era só É. madeira. E eu cheguei até na mata com ele buscar madeira. Naquela época ainda podia, né? Hoje já não pode mais. Ah, vocês pegavam madeira da mata? Pegava, vinha prancha, madeira. Porque tem muito desmatamento naquela época, o que, uns 20 anos atrás, 30 anos, vou ver, 20, 30 anos atrás ainda podia. Ainda podia, Ainda né? É. podia. Você era dono de uma terra, você faria isso, né? Mas hoje já não faz mais. Mas escuta, você não falou o seu nome, nem a data de nascimento, nem o lugar que você nasceu. Isso. Eu Diga. sou o Genilson, sou da cidade de Colônia, Leopoldina, Alagoas. E a E divisa com Pernambuco já, né? divisa, é a última cidade, se for pela 101, é a última cidade daqui para lá. O Selvagem, esse apelido, de onde que surgiu? Porque você é uma pessoa muito mansa, não tem nada a ver com o Selvagem. Realmente, isso aí é coisa de criança, né? Então, jogando bola, na hora saiu uma discussão, uma briga e. Ah, isso aí é um selvagem, não vamos brincar mais com ele. E aí foi ficando selvagem, selvagem e ficou até hoje. As pessoas da minha época lá me conhecem por selvagem mesmo. Hoje não. Hoje é Genilson aqui, é G, é Selvagem e assim vai. É igual Chico Abelha, né? Chico Abelha é Tem o. gente que não sabe meu nome. Eu não sei. Eu sei que é Chico Abelha. Eu prefiro Chico Abelha Olha aí, também. é. Legal, mas me fala assim, por que que você foi trabalhar com essa no torno? Seu pai e sua mãe não tinha trabalho para você em casa? O que que Ah, era? tinha muito trabalho, mas na época é roça, né? Igual aqui hoje. Mas naquela época eu cheguei até cortar cana naquele lugar. Vou dizer que é um trabalho escravo, digamos assim, porque só quem ganha dinheiro é dono de usina ou dono de engenho, porque Você começou a trabalhar com que idade? com 10, 11 anos, 10, mais ou 11 menos. anos. E não era fácil não. Eu. Ganhava por produção, é isso? É, você tinha que fazer uma tonelada de cana. Imagina você cortar a cana, amarrar um fecho. Só que não é um fecho para dar uma tonelada, é 100 fechos para dar uma tonelada. Cada fecho de cana 10 quilos, né? Para dar uma tonelada. E às vezes você fazia demais, fazia de menos, aí perdia. Nenhum pelo outro, você sempre sai perdendo. Só quem ganha é o dono do engenho, Sim. né? E vocês amarravam com o que era? Com o Sisal? próprio olho de cana. A gente chama olho de cana, é a Mas que é parte de isso? cima da cana. É mesmo? É você coloca a cana deitada em cima de dois olhos de cana, que a gente chama olho de O olho de cana, cana seria a é bandeira o da cana. broto, assim? Isso, o broto. É. Mas ele aguenta, Aguenta. é? Cara, olha, nunca pensei. É que aqui não, ninguém faz mais isso. Até nos lugares aqui de São Paulo que tem Ah, deve cana ser de tudo usina, é industrializado, tudo industrial. mecanizado, é. Isso, a cana é cortada inteira e vem uma máquina, pega e coloca no caminhão e vai para a usina. E lá queimava cana, não? Queimava cana e lugares de morro não tem como uma máquina ir arrastar aquela cana. Então tem que ser feito desse jeito. Faz os fechos de cana e daí é colocado em cavalo, burro, e leva até um lugar plano onde o caminhão
recebe aquelas canas e carrega o caminhão e é dali que ele vai para a Pausina. usina, para fazer álcool, açúcar, essas coisas. Isso era o um emprego geral da turma lá? O seu pai também fazia isso Meu ou não? pai era assim, meu pai era mecânico. Mas meu pai nunca gostou de ficar parado, né? Mecânico da usina. Mecânico de carro, de caminhão. Ah, de caminhão. Ele antes era motorista, aí ele pegou a doença de diabetes e depois daí ele não quis mais trabalhar com caminhão, né? Aí ele foi trabalhar na oficina da usina. Ah, tá, para consertar os caminhões da E usina. isso, consertava os caminhões da usina. E aí, quando ele saía de férias, ele não ficava em casa. Ele ia cortar cana, fazer alguma coisa. E a gente tinha que ir. E não era fácil. Eu cheguei a apanhar, como eu disse agora há pouco, de olho de cana. Apanhava de olho de Para cana. aprender a amarrar um feixe. Que eu, naquela época, ou você aprendia. Não era. Ah, que nem hoje, que ninguém faz nada. A molecada hoje, o pai não pode bater. O pai não pode fazer nada com o filho. Se fizer, o filho sai daqui, vai numa delegacia da parte e vai preso ainda. Lá nessa época, não. Era. Eu acho que era o jeito certo de criar os filhos, naquela época. Porque meu pai falou assim: ou você faz isso que eu tô fazendo, ou eu tô te pedindo, ou você vai ser vagabundo mais pra frente. Realmente, quem não ia trabalhar virava vagabundo, ia fumar maconha e fazer coisa errada. E tinha maconha lá. Na época, a única droga que tinha era maconha. E chamava maconha mesmo. Maconha. E eu cheguei a conhecer umas pessoas, chegaram até a me oferecer. Lá, mas eu nunca cheguei a usar não. Graças a Deus, né? Mas é aquilo que o meu pai falou, ou você aprende a trabalhar agora enquanto é novo, ou vai ser vagabundo quando tiver mais velho. E eu vou falar que daquele jeito era o jeito certo de criar o filho. Hoje já eu não posso falar nada, nem ninguém pode falar nada, né? Não, falar a gente pode, né? Só Falar não pode pode. fazer, né? Fazer o que fazia naquela época, É. já não pode mais. Tá certo. Ô, Selvagem, como que era a casa de vocês? Você falou que moravam na roça, né? Não, lá eu não cheguei a morar na roça, né? Como era usina, tinha, a gente chamava de arruado. Era várias casas, uma colada na outra, onde os moradores da usina moravam nesse lugar. Os funcionários da Os usina. funcionários. Ah, tá. Então tinha lá gente que era mecânico, tinha gente que trabalha dentro da usina, tinha gente que trabalha de motorista, né? E assim ia, tinha vários tipos. E naquela época eu tinha o quê? 10, 11 anos, foi aonde eu. A primeira vez fui cortar cana, levei uma surra para aprender. E na próxima, porque a cada 6 meses tem um corte de cana, né? Começa, vai 6 meses e para. Aí dá um tempo para cana crescer de novo. A cada 6 meses dá corte. É, corte de cana lá. Mas tem que chover, né? É, Ou irrigava? lá onde eu moro era bom de água, né? Era bom de Você sobe água. no morro igual aqui. Você subia no morro e via. Tomava água fresquinha lá em cima. Então, cada 6 meses dava um corte. Corte de cana, aí era nessa daí que eu levava aquela surra, né? Quer dizer, até aprendi. Quando eu aprendi, aí Acabou. realmente eu não fui mais. Fui aí onde eu fui trabalhar com o senhor Elesi. Mas ele trabalhava também para a usina ou não? Ele trabalhava, ele chegou a ser o chefe da serraria, chamava serraria, ou vamos dizer hoje marcenaria, né? Onde fazia porta, janela, para as casas Para as casas. dessa usina, né? E você foi ser funcionário Fui dele? ser Ou tem. funcionário e aprender, né? Comecei varrendo a oficina. Os pó de serra. Pode ser, pó de madeira, pó de serra hoje, né? Como é que chama a pó de madeira lá? Pode serra mesmo, Pó de serra. é. Aí foi aonde eu falei, seu Lesi, eu quero aprender a tornear. Ele, mas será que você aprende? Eu falei, ah, vou tentar. Mas tinha um torno lá, para que era? Esse torno era dele mesmo, Ah, né? era Era na dele. oficina dele, que antes, como eu falei, ele era o chegou a ser o chefe ali na serraria. Depois ele teve um acidente, ele foi buscar uma madeira na mata e vindo no trator, o trator capotou e ficou em cima dele. Eu acho que Vai escutar, vai escutar talvez, isso né? aí. A história é que o pneu do trator ficou girando na parte de trás dele, na nádega, digamos assim. E ficou por muito tempo caindo óleo e aquele motor, e o pneu do trator girando ali, foi desgastando ali a parte de trás dele. Mas graças a Deus ele saiu, chegaram a tempo, conseguiram tirar ele. E dali ele se aposentou, foi aonde ele começou a trabalhar só para ele.
Entendi. Ele se aposentou e ficou ali na usina mais um tempo, vários anos. E foi você foi servir de ajudante? Foi onde eu fui aprender com ele. E aí ele me deu a primeira pecinha para fazer, era um, chamava de balaúste de cama. Chega a ser um torneado de enfeite para cama, né? E eu comecei com aquele, ficou feio. Aí ele falou, não, você pode melhorar, eu já vi que você tem potencial. Eu falei, então tá, vamos ver. Ele preparou outra madeira e dali pra frente eu fui cada vez mais melhorando, né? Melhorando, melhorando. E por fim, que eu já tinha, comecei com 11, quando eu tava com 16, 17. Sempre na, já com, lá com ele? É, aí eu tive que sair, tive que vir pra cá. Pra cá que você fala é São Paulo? São Paulo. Aí São Paulo eu já dei um tempo. Não quis mais trabalhar com isso, né? Fui ser caminhoneiro, igual meu pai era na época. Mas aí eu vi que é uma profissão injusta. É. Mas seu pai era caminhoneiro também? Trabalhava na usina, na época. Ah, ele não só consertava como... É... Antes de tudo ele era caminhoneiro. Ele trabalhava na usina com caminhão, puxando cana pra usina, né? Entendi. Ô, Selvagem, eu sempre pergunto, o que vocês comiam lá? Deve ser diferente das comidas daqui, não, né? Não, ah, eu... não me fale, café da manhã não era igual aqui, não. Café da manhã era uma batata, uma mandioca com carne, um cuscuz com... Ah lá, então isso aqui não tem aqui, não. É, eu vou dizer que na minha casa ainda tem. Então. Com a minha mãe ainda tem. Aqui em São Paulo tem, né? Porque tem, é sua mãe que veio de lá, né? É. Mas o cuscuz era feito no vapor, aquele? Tinha três jeitos de fazer lá. Ah, então pode falar os três. Conta aí. Bom, tem o tradicional que é na cuscuzeira, põe a massa. De barra a cuscuzeira era ou ela já era de alumínio a sua? Não, era de alumínio mesmo. De alumínio. De alumínio, normal. Eu gostava quando meu pai fazia, era gostoso. E tem um outro jeito lá que chama de 40, que muita gente de lá vai saber o que é isso. Como é? Que é coloca a água, coloca a farinha de milho, digamos assim, é essa família era, essa farinha era comprada ou vocês preparavam em casa? Não, eu ainda lembro até o nome, chama Bitamilho. Ah, tá, era comercial já. Tem hoje aqui, ainda sim, tem. Sim, ainda existe, eu sei. Aí coloca na panela e vai mexendo com a colher de pau, ou a que tiver, né? Mas já com fogo, já? Fogo ligado lá, o fubá de milho ali, vai mexendo, pondo água e ela vai virando uns bolos, assim, um negócio... Sei lá. Esse é o 40. Esse é o 40. É. Até hoje eu acho que quem corta cana na época, limpa mato, ainda faz esse, porque é o que segura a gente lá. Não adianta dizer que vai comer um pão, um negócio assim, que vai segurar. O que segura é isso. Aí você come com banana, você... Banana comprida. Banana comprida da terra, digamos assim, né? É. Você come com um jabá, com a carne que tiver. E tem um outro jeito que faz o mesmo cuscuz também. Que você tem uma panela, não tem uma cuscuzeira, digamos assim, e você põe aquela massa preparada numa tampa. Umedecida já. Umedecida, põe um pano para segurar ela e coloca. Amarra em cima. Amarra e põe na panela fervendo. Isso. Aí dali vai vaporizar do mesmo jeito, né? Isso aí eu já vi. Agora esse 40, eu queria entender por que chama 40. Será que em 40 segundos fica pronto? Não, acho que vai mais um vai pouquinho. Mais um pouquinho. É, e, na verdade, nem eu sei por que é 40, mas na época chamava de 40. Porque esse Bitamilho, ele já é pré-cozido. Já é verdade, pré-cozido, né? Então quando você umedece ele e vai mexendo na panela, fica ele pronto rápido. Fica, né? Pronto rápido. Uhum. E é gostoso. Vocês comiam queijo coalho? Comia. Mas era do café da manhã ou era qualquer hora? Café da manhã, qualquer hora dá pra comer o queijo coalho, é gostoso, eu gosto dele frito. Lá fritinho, comia, né? Comia. Até hoje a gente come. E na manteiga de garrafa fritava ou não era? Também. Manteiga de garrafa era normal lá também? Normal. A gente encontra. Sua mãe fazia, a sua madrasta então, fazia? A minha madrasta fazia. Você lembra como era ou não? Eu era moleque, né? Então eu só comia. Só comia. Era assim, mas era gostoso. Eu vou falar, foi uma parte boa da vida que tem as partes boas e tem a ruim, né? Mas naquela época eu tenho lembranças boas, né? Digamos assim. Então não posso reclamar, não. Foi bom. Foi bom. Mas hoje tá melhor. Hoje tá melhor? Hoje tá melhor. Porque, que legal. Porque eu cheguei a passar fome naquele lugar, né? Modo de falar fome, né? Porque tem quem tem e tem quem não tem. Né? Então, imagina um pai com seis filhos
ganhando um salário miserável para criar seis filhos não é fácil, Mas né? ganhava salário ali ou ganhava só o que produzia na época Não. da cana? Não, meu, como meu pai era mecânico, ele trabalhava Ah, ele tinha na salário garagem, então. tinha salário, né? É. E com o tempo a usina liberou uma terra lá que não tinha mais uso, era próximo de tanque de álcool, né? Aí liberou, aí foi onde ele foi Começou a mexer com plantar para roça, ele. plantar para ele. Cada um da usina pegou um pedaço de terra Ah, que legal. e aí plantava mandioca, batata, inhame, feijão, milho, Tu né? chegou a ajudar nessa terra Cheguei, também? cheguei. Ontem mesmo eu tava falando com a. Não sei se foi com você, que lá ele dava uma tarefa. Não, você tem que limpar a terra daqui ali. E se eu não limpasse, o chicote cobria. Era assim. Nossa, seu pai era É, bravo, hein? meu pai. Eu cheguei a apanhar de ficar de 15 a 20 dias com ferida nas costas. É Meu pai mesmo? era Do olho bom. da cana? Ah, se fosse o olho de cana, era bom. O olho de cana, ele bate nas costas, ele quebra. Tem que correr atrás de Era outro. rei mesmo, É, então. quando ele corre atrás de outro, dá tempo da gente correr. Naquela época, né? Como meu pai era mecânico, às vezes ele me batia até com correia de motor, Sei. com mangueira Sei, de sei. água, essas coisas, né? Então, é isso. Eu não vou dizer que foi só maravilha, né? Tem a parte boa e tem a parte ruim. Então, mas isso era o jeito dele educar. Eu acho que é. Naquela época a gente deseja até o mal, né? Quando tá apanhando, né? Mas a gente sabe que é pro bem da gente. Então eu não vou negar nada aqui, não vou inventar conversa. Eu passei apuro, sim, de apanhar, de pai. Mãe, eu vim ver minha mãe mesmo, conhecer ela, eu tinha 7, 8 anos. Mas valeu a pena. Ela foi lá ou você veio Ela aqui? foi lá Ela foi lá. pra ver a gente. E aí ele falou, sua mãe tá aí, quer ver vocês. Aí eu falei, ah, beleza, vamos lá. É moleque, né? Doido pra ver a mãe. Só sabia que ela morava em São Paulo, mas não conhecia. E o que que era São Paulo nessa época pra você? O que que passava na sua Ah, São cabeça? Paulo parece que é o melhor lugar do mundo, né? Tipo assim, onde todo mundo consegue as coisas. Naquela época, sim. Hoje tá difícil. Hoje, se o cara sair do Nordeste e dizer, vou pra São Paulo, ou ele vem com alguma coisa certo pra trabalhar, ter um lugar pra ficar, ou então ele vai ficar jogado na rua, ficar igual muitos que eu vejo ali, usando droga, bebida. É que nem hoje a gente pensa, ah, vou para os Estados Unidos, vou para a Europa trabalhar, né? Por aí. Devia ser mais ou menos igual, né? Mais ou menos. Era o lugar onde as pessoas conseguiam as coisas, né? São Paulo, né? Hoje tá difícil. Ô, Selvagem, eu queria saber, do que vocês brincavam. Ah, era gostoso aquela época. Na época não tinha brinquedo, né? Então você pegava uma banana verde e fazia um cavalinho, uma vaquinha, um boi. Era gostoso também. Aí, isso é o criancinha, né? Ganhava alguns brinquedos ali, mas dos outros, né? Não era, toma, esse é seu, eu comprei pra você. Eu era moleque, 2, 3 anos, digamos, eu ainda lembro dessas coisas, né? Então, os carrinhos eram a de latinha, era uma caixa de fósforo que você inventava ali, dizia que era um carrinho. Era assim. Nossa, era gostoso, aquela época era bom. Brincava com os irmãos ou com os amigos. Os irmãos se reuniam. Aí eu fui crescendo, aí aparecia outras pessoas lá que faziam uns carrinhos mais bonitos de lata, aí cada um queria ter o seu. Brincava de rolar pneu. É, não sei se é. Aqui eu nunca vi isso. Pegava dois cabos de vassoura, colocava no meio do pneu e ia correndo com aquilo ali. Era, a brincadeira da gente era aquilo. Era E assim. brincadeira assim, tipo, em aqueles grupos de esconde-esconde, Tinha também também. tinha, brincava Tinha, era disso. gostoso. Era bom. Com bola, jogava bola. Jogava bola, foi aonde veio o nome Selvagem. Ah, é. Bola de bola ou bola de meia? Não, bola mesmo, É. tinha bola. Era bom, aquela época era bom. E os meninos brincavam com as meninas? Como que era? Brincava, né? Eu também brincava, eu era meio safado, né? Eu já ia para essa parte já, agora, mas você já se É, antecipou. tanto é que uma vez eu sem querer, querer, sem querer, querendo, né? Toquei lá no seio de uma menina e ali cheguei em casa, tomei uma surra pra nunca mais. Porque avisaram que você tinha feito isso? É, na escola saiu aquele assunto ali, mandaram um bilhete pro meu pai e não teve conversa não, foi porrada, foi pau. Eu era moleque ainda, né? Mas só pra educar, né? Porque a gente não tem que fazer isso mesmo com ninguém, né? E você foi à escola, então? Fui, eu estudei lá.
Até que ano? Estudei até a sexta série lá. Sexta série. É, aí vim pra cá, mas aí aqui a gente tem que trabalhar, aí Largou de mão. larguei de mão também. Então, lá no Nordeste tem a fama de o pessoal é mais liberado, coisa de sexo, né? Aqui já, a gente já é mais rígido, né? Então, pra namorar, o pessoal namorava mais cedo lá mesmo, não? Como que é? Ou na sua família não era assim? Olha, eu vou falar uma coisa, eu nunca fiz, mas eu já vi molecada lá fazer. É. Igual correr atrás de menina, brincar e se misturar com, Sei. né? Se Eu não insinuar, né? se insinuar. Então, eu já comecei tarde ali, eu comecei com 11, 12 anos. Tarde, você acha tarde, Eu né? acho tarde para vista de aquela Pra, época. e, pra, e por causa de ser Nordeste, né? Porque aqui não, aqui Não, acho que é, não, aqui é só depois do casamento. tem gente da minha família que com 11 anos já começou a mexer com essas coisas, né? É mesmo, olha só. É. E já às vezes tinha filho e tal. Hoje, agora há pouco ela teve um filho, mas ela hoje ela já tem, eu acho que 20 anos, mas ela começou cedo, deu muita dor de cabeça pra mãe, né? Sei. E eu vou dizer, eu não sou santo, não, sou sem vergonha mesmo, sou. Mas o pessoal costuma ser mais. A conversa sobre isso também é mais Conversa, aberta lá, né? conversa, conversa. Naquela época não conversava, né? Ah, Eles não, na sua família não. não, isso aí é coisa para casar e pronto. Há E 30 pai. anos atrás, eu tenho 43. Mas e pai não explicou pra você como é que fazia filho, como é que acontecia as Não, coisas? isso aí a Não gente vai explicou. aprendendo com os amigos. Isso aí aprende com os amigos. Não foi pai que falou. Não, eu acho que hoje sim, a mãe fala para a filha que é assim assada, ela aprende um pouco também na escola com as amigas, porque é assim, ninguém explica nada Ninguém para ninguém. explica, né? Até hoje. Fala que é, que fala, não. A filha vai percebendo, a mãe vai vendo, vai percebendo, e aí chega a hora de chegar e conversar. Mas dizer que pai e mãe vai falar abertamente é difícil. Ô, Selvagem, você hoje trabalha como caminhoneiro, certo? Digamos que eu seja caminhoneiro hoje. Digamos, É porque porque é uma profissão ingrata, entendeu? Você só que é trabalha. instável. Não, se eu quisesse estar trabalhando hoje, eu estaria. Eu não quero porque eu levei tanta canseira em porta de firma, de segurança de firma, achar que é polícia, tratar nós mal. Achar que vocês é a polícia? Eles se acham Ah, polícia. eles se acham. Os segurança, os guarda de portaria, é muito humilhante. Você chega, você descarrega a hora que eles querem, não é Ah, entendi. do jeito que a gente imagina. Eu, quando eu entrei, eu tinha um sonho de ser caminhoneiro. Eu realizei. E para mim não valeu a pena. E Cheguei se trabalho, desiludiu também. desiludi. Você só trabalha, o seu corpo está cansado e o cara quer que você chegue no horário e você não tem tempo para você. Então eu trabalhava muito. É, o tempo é das fábricas, né? O E do tempo é deles, patrão. a hora que eles querem. Eles fazem do caminhão um depósito, então eles descarregam a hora que eles querem. Se você for esquentar com algum deles ali, você, aí é que você leva a canseira, né? Então, eu fui vendo isso e fui me desiludindo com aquilo ali, né? O sonho que eu tinha foi virando pesadelo. Então, Então agora você tá querendo. eu quero paz. Sabe por quê? Porque eu tenho 43 anos hoje. Eu não vou enricar mais. Meu pai não me deixou herança. E eu com 43 anos eu não vou enricar mais. Então, eu vou viver na vida do jeito que a vida me leva, digamos assim, né? Igual a música fala. Pois é, mas tu quer enriquecer ou tu quer viver Eu bem? quero viver bem. Viver, não, não precisa ser rico, não. Não quero ser rico. Eu quero viver a vida. Porque eu tenho uma ideia na cabeça e se vocês verem aí, é a realidade. O brasileiro que passa dos 80 viveu muito. Hoje a pessoa só vive até 80 anos bem, mais ou menos bem. Depois dos 80 você é só hospital. É, mas é. Você faz uma média aí, ó. Eu não vou estar nessa lista aí, não. Mas aí é que tá. Se você não bebe, não fuma, não passa noitada, você vive bem, vai viver bastante. Eu bebia, eu não, nunca fumei. Eu ia pra balada, eu saía da balada, já ia trabalhar direto. Naquela época, a gente tem saúde com 20, 26, 30 anos. Hoje, se eu passar um dia de noitada aí numa balada, é 2 dias para me recuperar o sono. É assim Entendeu? mesmo. Então,
quem curte a vida de boa hoje vive mais. Quem não come coisa errada aí, gordura, essas coisas. Eu vim saber, eu tive que ouvir isso de um médico para mim ter mais cuidado com a alimentação, porque eu comia de tudo. Eu ia numa feijoada, eu pegava aquelas coisas mais gordurosas que tinha ali, que era gostoso mesmo, fazer o quê? Mas quando eu vi as veias entupindo e o médico falar assim, ou você para ou você morre, aí eu Ou tive você que. para ou você vai ser parado. É, aí eu dei um tempo, né? Legal. Bom, então, agora você tá querendo migrar aqui para a roça de vez, não? É, já faz 3 anos que eu venho pra cá, é gostoso. Eu gosto da roça. A cidade é ilusão, né? A gente acha que é uma coisa, mas é totalmente diferente. É só. Tem gente boa na cidade, mas tem muita, muita violência, então eu prefiro ficar em paz aqui. Então, Selvagem, aí você escolheu essa atividade, vamos dizer, de mexer com madeira? Como eu era moleque e mexia com isso, aí eu falei, quer saber? Eu vou tentar voltar ao que eu fazia antes. E gostava de fazer, né? E gosto. E comecei a fazer. Comecei a fazer em casa, né? Aí deu certo. Aí eu vim pra cá, pra roça. Tô aqui. Legal. Então, aí eu queria que você mostrasse, então, o torno que você, na verdade, você montou isso aí, Essa né? aí foi invenção minha. Eu queria É. ter um torno. O dinheiro que eu gastei nele dava pra ter comprado um novo. Mas Mas aí ficou do seu jeito, né? ficou. Poderia ficar melhor, mas do jeito que tá bom. Sei. Então aí eu queria que você mostrasse e mostrasse o que que você faz. E por último, né? Você já fez aquela peça ali do abajur, né? Que a gente já filmou e já mostrou. Você faz um narguilé também, né? Faço narguilé, faço. Ó, foi parte de torno de madeira. Eu consigo fazer qualquer coisa. Qualquer coisa. Um pé de cama, uma coluna de mesa, um pé de cadeira. E aí você tá querendo fazer isso aí e pode mandar para as pessoas, é isso ou não? Se a pessoa me encomendar, me pedir, ah, Genius, faz, você consegue fazer tantas peças? Eu vou analisar o que ele quer, ver se eu tenho, se ele vai me mandar madeira, ou se eu vou ter que comprar, ou se eu vou ter que correr atrás para ver o que que eu consigo fazer, né? Não adianta eu falar que consigo, eu te entrego e não conseguir. Eu não gosto disso. Eu gosto que a pessoa valorize, né? Legal. E se elas quiserem encomendar alguma coisa para você, que número que elas têm que ligar? No 9 Pera, mas é que prefixo? 11 É 011. 011 9 6864 7541. É Zap também? Exato também. É Zap. Então eu vou deixar aqui embaixo e depois eu coloco na descrição do vídeo. Quem quiser encomendar essas peças que a gente está mostrando aqui, Se né? encomendar e tiver um modelo e quiser que eu faça igual ou parecido, eu consigo fazer. E você pode mandar pelo correio para as pessoas, com a despesa por conta do cliente. Sim, se for a combinar, né? Combinado, a gente faz isso. Se Legal. não, eu prefiro que a pessoa venha até mim e me encomende. Espere eu fazer, eu faço na hora também. É, se ela morar perto, né? Se ela mora perto, porque às vezes você vê uma coisa num vídeo, é uma coisa, e você vê ao vivo é outra. Sim. Às vezes eu te mostro, ó, eu faço isso aqui. Você olhou, tá bonito, mas para você não, eu queria um negocinho mais diferente. Então, Ela pode falar na hora, se a né? pessoa vir até mim, eu faço do jeito que ela quiser. Eu, pelo menos, eu não tenho dificuldade com esse torno, eu não tenho dificuldade. Eu consigo fazer Legal. narguile, é o que eu falei, narguile, abajur, enfeite sendo de madeira e foi para torno, eu consigo fazer. Não tenho dificuldade não, graças a Deus. Legal. Selvagem, então eu queria que você mostrasse o que que você montou aí, o que que você inventou, porque você fez uma ferramenta sob medida para você Pra trabalhar, mim né? é. Vamos lá? Bora. Mostre aí. Agora vou deixar com você, para você me Bom, explicar tudo. eu comecei pensando em quê? Na bancada. Eu fiz essa bancada e falei, bom, eu vou querer um torno na bancada para ocupar menos espaço. Aí o que é que eu fiz? Eu desenvolvi a bancada, fiz a bancada, coloquei uma peça de madeira onde eu ia colocar o motor, que o próprio motor, o peso do motor já dá tração também para o torno.
Aí daí eu vim pra parte do torno. Comecei pela mesa. A mesa do torno. Mas você falou que é uma mesa, porque se não fosse mesa, ele estaria instalado Ele onde? teria que ter um pé. Um pé. É. Aqueles pés de metal Pé de pesado, metal. né? É pesado. É bom. É ruim para arrastar, né, É ruim também. para arrastar. Então eu pensei em que, se eu precisar mudar esse torno, eu consigo desmontar ele peça por peça Ah, tá certo, é. e vai ficar leve. Por quê? Se eu tirar essa peça aqui, eu consigo mover. Se eu tirar essa peça, eu consigo mover. Essa Se não peça. era só de caminhão, E né? máquina, trator, que nem um torno mecânico, que ele é inteiro. É pesadão, né? É 3 toneladas, ninguém consegue mexer naquilo lá. É verdade, é. 2, 3 toneladas. Então, eu fiz o meu adaptado para mim. Coloquei um inversor. É um torno cigano, então, se você quiser. Mudar é ele. É isso aí. Coloquei um inversor onde eu consigo pôr velocidade, inverter a velocidade e ter velocidade ou não ter velocidade. E com o mínimo e máximo, Para digamos que assim. serve isso? Esse aqui eu consigo dar um acabamento na peça com mais precisão, digamos assim. Eu consigo lixar a peça que eu faço para trás e para frente. Normalmente um torno de madeira Só gira para um lado. só gira para um lado, é igual esse aqui, Aquele ali, ó. esse aí. Esse aqui ele tem velocidade. Eu consigo, aqui é uma marcha. Eu consigo aumentar de 0 a 10, mas eu não consigo girar ele para trás, ele só vem para mim. Eu consigo diminuir a velocidade dele só aqui. Tá. Esse é o torno que tem aí para vender em qualquer lugar. E aqui é a marcha que eu te falei. Ela vai aumentando. Tá certo. Selvagem, esse torno aí você tá querendo passar pra frente, não? Eu passo. É? Na Então se alguém verdade, interessar, liga pra você. se interessar, eu consigo fazer um preço bom nele. Por quê? Só o torno, né? O torno, do jeito que ele tá aqui, ó. Completinho. Que Sem você não vai. os pés, tá falando? O que Eu que é? tenho os pés dele Ah, aqui. tem essa peça, né? Essa peça aqui é caro. É a, digamos que é o. Sem essa peça eu não consigo tornear quase nada. Eu vou ser limitado. E com ela não, eu sou ilimitado. Eu faço o que der para pegar aqui nas castanhas dessa placa. Essa peça foi você que montou, né? Você tava Essa aqui foi o falando. que eu montei. Tem para vender. Essa aqui tem. Tudo aqui tem para vender. Mas essa aqui eu comprei e fabriquei a flange, que é a parte de trás que segura no torno. Então, só esse torno, ele custa 3 mil reais. 3 mil. Hoje, né? Hoje, 3 mil, 3.500. Mas só nessa placa aqui eu gastei 1.000 reais em comprar e fazer a Bom, flange. então você gastou 25% do preço dele, que Só seria aqui. 4 mil, Só aqui. foi nisso aí. Na placa. Vamos mostrar ela do outro lado? Vamos. Deixa eu mostrar aqui. É isso. É, se você quiser dar uma abridinha para mostrar como que é. A placa eu consigo pegar a madeira, ó. É, eu achei legal isso. Coisa que pouca gente vai fazer, então eu consigo tornear. Então ela abre e fecha ali, né? Ela abre e fecha. Eu consigo tornear até uma caneta aqui, ó. Vou fechar aqui pra vocês verem. Vai até a grossura de uma caneta. Vai até, de uma caneta bique, digamos assim, Sei. eu consigo tornear até nessa madeira aqui. Uma caneta, Sei. uma Nessa caneta grossura. nessa grossura. E aqui, ó. Daí eu consigo tornear. Consigo tornear qualquer coisa nesse torno aí. Legal. Selvagem, vamos mostrar o outro então. Esse aí tá à venda, né? Esse aqui, se Se quiser, alguém quiser, é só ligar no número liga aqui. naquele número. Isso. Legal. O outro também você fez essa peça, né? Esse aqui eu fiz tudo nele, né? Eu fui num. Você montou? Montei ele. Eu fui num ferro velho, comprei as cantoneiras. Fui num moleiro, mandei ele fazer as soldas para mim que eu ia precisar, Como é que se altura. chamou? Moleiro? Moleiro, que Isso mexe é. com mola de caminhão. Ah, É é. amigo meu, né? Como eu trabalhava com caminhão. Aí eu pedi para ele soldar isso aqui para mim. Eu fiz a base dele e daí eu coloquei essa peça aqui, que eu uso como se fosse um mancal. Acoplei essa placa de torno mecânico. Mandei fazer o eixo, né? Coloquei polias no eixo e no motor. Coloquei uma lixadeira para Amolar as amolar a ferramentas. ferramenta, que a ferramenta que você está torneando, você tem que estar amolando ela sempre. Então, para mim foi bom essa parte aí do eixo.
E você também tem agora as ferramentas que você estava me falando que você fez, né? É. Na verdade, essas ferramentas aqui são formões, né? Formões a gente acha em tudo que é lugar. Mas cada um tem uma utilidade, ó. Essa é uma. Essa é outra. Essa é igual essa, mas uma é menor que a outra. Tem um formão reto. E você estava falando, e eu achei interessante, que o seu trabalho é artesanal, né? É Você não artesanal. programa o negócio e faz 500 peças. Não, é eu que faço. Eu posso até fazer as 500, mas eu tenho que começar tudo do princípio. Eu vou desbastar a primeira madeira para depois ela ficar. Eu vou mostrar assim, ó. A madeira, para mim, ela vem desse jeito. A madeira tá quadrada aqui, ó. Aí daqui, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que desbastar essas quinas. O que é que eu Certo. faço? Eu venho para aqui, ó. E vou deixar ela desse jeito. Isso aqui eu corto na serra. Na Ela já tá serra? meio caminho andado, isso. Mas como você corta na serra isso? Eu ponho 45 graus na serra. Ah, você... Ele vai estar quadrado. A madeira vai estar quadrada, quatro quina. Eu ponho na a serra 45 graus e corto ela aqui na serra. Depois que ela tá aqui, eu preparo ela para ela ficar A desse. serra que você fala é uma maquita. Seria uma, isso, uma maquita, tamanho maior, né? E eu vou deixar ela desse jeito. Ah, a próxima etapa é essa aí. Essa aqui é a terceira etapa, né? Digamos assim, segunda etapa. Eu tiro toda a esquina dela, então ele vai ficar redondo. Aqui tá pronto para me fazer um abajur, se eu Tá pronto quiser. para fazer o abajur. Fazer um narguilé, se eu quiser. Oh, mas ô Selvagem, me fala uma coisa, você perde muito material, né? Que tá aqui, né? Que É, vira mas isso aqui. isso aqui é a serragem que sobra daqui. O que que você está pensando em fazer com essa serragem? Não, essa serragem aqui, como tem gente que faz. Tem gente que faz fogão com isso. Tem, eu já vi fogão de ferro assim. É, Já. dá para botar no fogão para Tá, queimar e é um isso. fogo bom, hein? É. E tem gente que faz compostagem. Compostagem. É, Tem gente que. compostagem tem que tomar um certo cuidado porque às vezes pode vir essa madeira tratada, né? Não, essa madeira aqui não é tratada. Ah, mas Essa, você eu não pega. gosto de madeira tratada, seria de eucalipto. A única que eu conheço que trata. Sei. Se tiver outra, eu não sei. Então, essa madeira minha é resto de obra. Não, não sou eu que vou em mata e tiro. Isso aqui tem É, nem. madeireira para vender aí em tudo que é lugar. Sim, nem pode, né? Não Tirar da pode. mata, é. Eu não aconselho ninguém a correr atrás de mata, atrás disso. Eu posso até estar tá passando na estrada E achar, né? achei uma madeira ali que eu me interessei pela cor, pelo peso. Eu gosto de madeira de cor. Pode ser amarela, preta, vermelha. E é umas madeiras que você. Maciça, madeira maciça. É as que dá para fazer alguma coisa no torno. Você até me perguntou: ah, o eucalipto é bom? O eucalipto para mim só serve para poste e para queimar. Para outra coisa ela não serve para nada. Porque racha demais. Ela racha demais. Então você pega uma madeira que é nessa aqui, ó. Essa aqui chama garapeira. Essa garapeira. Essa é. A madeira é amarela. Quando inverniza essa madeira ou passa uma seladora, Ressalta esse fica veio. lindo. Os desenhos que tem dentro dessa madeira. Nossa, é cada coisa mais linda que a outra. Eu tenho até aqui, ó. Um narguilé que eu fiz. Isso é de garapeira? Não, isso aqui é. Nossa, madeira que tem lá no Brás, com meu nome. Agora eu esqueci. Mas ela tem desenhos. Que parece que a gente faz o desenho, mas não, é da própria madeira. Ah, mas isso aí pra você fazer ia ser muito difícil, hein? Olha, ficou lindo, né? Esse aqui eu fiz. Esse aqui tá pronto pra usar. É só pôr água, mangueira, o roche que eu tenho até aqui, ó. É, já que nós estamos falando disso aí, vamos mostrar, Esse é né? o narguilé que eu fiz. Você fez Eu isso aí. consigo Você fazer adapta e coloca ele no no vidro, vidro, a é. pessoa vai usar normal. E você vende todas as peças juntas ou vende só a madeira? Como é que é? Não, eu prefiro vender só a madeira, porque a pessoa compra o vidro onde quer, compra a mangueira que vai aqui e da cor que ele quiser, porque narguilé é montado e feito do jeito que que o cliente quer, né? Então, cada peça você compra em qualquer lugar.
Tá, isso é É fácil de comum achar. e fácil de achar. Em qualquer lugar você acha um narguilé. Eu prefiro fazer só essa parte aqui de madeira, porque a pessoa vai acoplar em qualquer vidro. Eu já faço na medida certa, né? Uma medida que é padrão em qualquer lugar. Você vai achar o. Ah, é padrãozinho isso É, aí, é? tem três medidas de encaixe de narguilé, né? Sei. As bocas do vidro tem para três. Dependendo do tamanho do vidro, é o tamanho da boca. Eu tenho esse aqui e tem um outro que a maioria tem aí para vender. Que é menorzinho, não? É maior um pouco. É maior. Mas você vê, ó. Parece ser igual a boca, mas não é. É coisa de milímetro. É, dá pra ver que esse aqui é maior, esse último é. Mas eu faço de um jeito que ele encaixa Caixa mesmo nos assim. dois? Encaixa nos dois. Ah, que Só legal. que, ó, olha a diferença. Essa boca aqui é um pouco maior. Ele sai mais fácil. Nesse, Ele encaixa ele justinho. encaixa. Eu não preciso nem pegar no vidro, ó. Esse é o Ai, jeito que certo. nervoso. É, esse é o jeito certo de pegar o narguilé. Ele tem que encaixar e firmar, ó. Sei. Não cai. Ui, ui. Eu não consigo fazer nesse mesmo vidro. Eu já tenho que fazer o encaixe dessa madeira para encaixar certinho aqui. Tá. Encaixe varia de 43 milímetros para 45 milímetros. E o que dá a sustentação é a borracha que vai aqui no final do corpo de narguilé. Sei. É isso. Legal. E você tem um narguilé também que você inventou aqui, que é de madeira, né? Eu fiz um de madeira aí porque Que o corpo é de o madeira. corpo é de madeira. Aqui Mas lá dentro vai um negócio vai um de vidro vai redondo, um vidro. aonde eu consegui no torno, segurando aqui atrás, consegui fazer essa cava para encaixar a metade de um vidro e fiz a parte de cima também do vidro, que um encaixa no outro. O vidro fica no meio E e aí esconde o encaixo, vidro, na verdade. isso. E a outra parte é essa aqui, ó. Essa peça seria o corpo de narguilé, onde eu encaixo no vidro e ele fica desse jeito. Tudo isso aí você vende. Eu vendo, eu faço do jeito que tá. Desde que a pessoa me encomenda. Eu não vou fazer para ficar igual a Em esse aqui, ó. exposição, tá. Esse aqui já tem 1 ano que eu fiz, até hoje ninguém nunca me pediram. Ixi, Por acho que na quê? hora que botar esse vídeo aí já vão querer. Porque na hora que você faz um desse aqui, que você leva numa casa de narguilé, a mulher não quer nem ver, a dona da loja não quer nem ver, porque não vai, ela não vai ter lucro. O lucro Porque é dela é muito. o quê? É pegar o vidro que está aqui dentro, vender e a pessoa bater e quebrar e voltar na loja dela para comprar outro vidro. E esse aqui evita de quebrar o vidro. Tá certo. Esse aqui não quebra o vidro. Ele fica bem fixo aqui dentro. Se você tombar para um lado ou para o outro, ele está preso dentro da madeira, então ele não vai quebrar. Olha, eu tô achando que na hora que eu botar esse vídeo, você vai receber um monte de telefonema, viu? Eu vou fazer para quem pedir. Não É, vou. não vamos falar o preço, porque o preço Não. varia com o tempo, né? Isso. E de preferência, se a pessoa tiver uma madeira lá Que ela goste, que né? ela gosta, eu quero a madeira. X, né? Lembrei o nome dessa madeira aqui, é Lembrou. jatobá. Ah, jatobá é vermelha, né? É amarela. É meio amarelada, Mas meio tem marronzada. jatobá vermelho? Não tem? Ou acho que o. Será que o cara botava. O vermelho chama roxinho. Eu tenho uma madeira que chama Ah, roxinho. não, não, roxinha é outra que eu tô É. pensando, é. E tem o vermelho, que é essa daqui, ó. Isso aqui chama pau-brasil. Ah, esse é pau-brasil? Esse é o pau-brasil. Eu ganhei de um rapaz aqui de Gente, que Monteiro. lindo! Eu nunca tinha visto. Ela é linda. Eu vou te falar que eu quero fazer uma caneta dessa aqui e dar de presente pra uma pessoa. Caneta. É uma caneta. Isso foi quando eu comecei a trabalhar. Eu fazia caneta e dava de presente. Todo mundo, ninguém conseguia fazer caneta, só eu faria. Porque você. Fazia, né? E eu quero fazer uma e dar para uma amiga minha que trabalha no escritório. E isso aqui faz com que ela lembre da gente, né? Não esqueça, não, eu ganhei do meu amigo, não dou para ninguém. Então eu vou fazer essa caneta. Eu tenho 4 pedaços desse aqui. Quer ver? Eu vou achar os outros pedaços. É linda. Essa madeira depois de envernizada, a coisa mais linda que tem é isso aqui, ó. Pau-brasil. Pau-Brasil. É lindo. Nossa, eu vou achar mais um pedaço que tava aqui. Desculpa a bagunça, né? Eu não tô nem vendo bagunça, Ah, cara. não, né? Uma bagunça. Eu tô vendo a tua história e tô vendo o. Olha aqui o pau-brasil, vem ver.
Olha como ele é mesmo. Ele é lindo. É uma madeira maciça e bonita. Eu achei linda. Tem Não cheiro, não? tem cheiro, Não. ela é neutra, digamos assim. Nem quando você corta ela, ela não tem cheiro. Não, ela é neutra mesmo. É uma, digamos, é uma madeira de lei, né? É de lei, é. Então, é uns pedaços que é pra gente fazer peça única. Não adianta fazer qualquer coisa e dar, não, toma, eu vou. Então tem que ser uma coisa especial. Uma madeira especial, então tem que ser feita. Então, aquela ali, eu comecei e falei, não, vou parar, vou fazer uma caneta para uma pessoa especial. Então é aquilo lá. Ela já tá sabendo que vai ganhar. Você sabe, esse nome Brasil? Foi só muito tarde que eu percebi por que que o nome do país é Brasil, né? E vem da madeira, né? E por causa dela ser vermelha. E por causa de lembrar brasa. Brasa, Brasil. É. Eu não sabia. Eu achava que era. Na escola a gente fala pau-brasil, por causa da tinta que extraía dessa madeira, né? Então, mas é porque a cor é vermelha e lembra a cor de De brasa. brasa. Então, Brasil. Brasa, Brasil. Brasa, Brasil, é. Eu não conhecia. E eu indo em Monteiro, o cara falou: tem um pedaço de pau-brasil. Na verdade, ele era assim, ó, desse tamanho. Você já cortou para fazer quatro canetas. Eu falei: corta pra mim quatro pedaços que eu vou guardar. Ele me deu. E como ele me deu, eu. Tem que fazer alguma coisa especial com ela. Não vou fazer qualquer coisa, não. Tem que ser coisa especial mesmo. É pau-brasil. Eu nunca tinha visto. Eu tenho 43 anos. Agora é que eu vi essa madeira. Só via falar na escola, Na né? escola, é. Pau-brasil e tal. Qual que é o seu sonho? Como que você vê o seu futuro? Ah, o futuro da gente, né? Do jeito que anda as coisas aí é difícil, né? Prever o. Não, não precisa prever, mas porque o sonho pode tudo. Ah, sim, sonho sim. Ah, eu vou ser sincero, eu sou simples, não sou da roça, mas sou simples, gosto de coisa simples, não gosto de gente metida besta, eu sou isso, eu sou aquilo, não. Eu gosto da simplicidade, eu acho que isso é o segredo da vida, de viver, de ter amigos, de estar tá bem do jeito que tá. E sem ter aquela ambição de, nossa, eu sou mais que o outro. Não, eu quero ser o que eu sou. Eu mostro o que eu sou e você é sempre o que eu sou. Eu não vou querer ser mais que ninguém nessa etapa da vida, né? Já tá. Não tô pra morrer, né? Você tá novo Mas. ainda, Eu rapaz. tô novo. Mas tipo assim, enricar nós não enriquece mais. Então, vamos viver a vida do jeito que Deus quer. É tão bom. Eu acho isso, né? Tem quem desfaz dos outros, eu não, eu não. Mas e plano é implantar a sua marcenaria Ah, aqui? plano é assim, desde que a gente faça o outro feliz, né? Com pequenas coisas, já tá bom. Não adianta ter aquela ambição de, nossa, eu vou fazer isso. Não, eu quero fazer o que eu sei fazer da melhor maneira possível, sem atropelar ninguém. Isso, viver a vida assim, simples. Eu não quero nada além disso. Não quero. Eu quero é ter paz na vida. É bom demais. Bom, é isso, gente. Vocês gostaram aí do vídeo? Fala com o Chico Abelha aí que eu. Não, não fala com o Chico Abelha, não. Foi ele que fez. Fala com você. Eu vou botar o seu telefone, nem vou botar o meu, não. Não, que seja, né? Mas é isso aí, gente. Tá bom. Não tenho muita ambição, não.